mãos sobre os seus pés, amém? Vamos apresentar a vida da serva do Senhor nesta hora, se coloca, continue sobre os seus pés. Igreja, entenda uma coisa aqui. Se a igreja entendesse, pudesse compreender o poder que tem uma adoração. Se você pudesse entender e compreender que através da tua adoração Deus ele move o céu. Se você pudesse entender que através da tua adoração, quando você está aqui adorando, Deus está visitando a tua casa, Deus está mudando a tua história, Deus está reescrevendo uma nova história para você. Não espera a irmã pedir para dar glória. Você não está aqui pegando uma grave açúcar. Manto de micácia de cobre para render glórias ao homem, não. Mas se você vem aqui, é porque você sabe, aqui neste lugar o Deus a qual opera as sinais e maravilhas. Mas se você vem aqui, é porque você sabe, aqui não vem passar tempo, mas há um Deus a quem está com os ouvidos inclinado a receber a tua adoração. Começa dando glória, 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 glória a Deus. Glória, glória, glória a Deus, Senhor, Deus Pai, Deus de toda a criação. Pai amado, uma vez mais, ó Pai, queremos te agradecer, ó Deus, por mais uma oportunidade, ó Pai, que foi nos dado. Pai, eu te apresento a vida, Pai, da tua serva nesta noite, pedindo, ó Pai, que o Senhor possa usar com poder e autoridade no teu Espírito Santo, Pai, que no mundo espiritual, ó Pai, o Senhor continue, ó Pai, neutralizar o adversário da nossa alma. Fala conosco, Pai, não aquilo que eu quero. Transformar a história, mudar cativeiro. Eu vou te convidar a adorar o Senhor, mas a adoração não é para a irmã Juliana, não, é para o Senhor. Adore ao Senhor como se o teu milagre você necessita depender-se disso. Eu vou contar de 1 a 3 e você vai adorar o nome do Senhor. Eu conto 1 para o Pai, 2 para o Filho, 3 para o Espírito Santo. Adore com o Filho. Jesus, amém. Quem tem a paz do Senhor, levanta a mão e diga glória a Deus. Honras e glórias ao Senhor Jesus. Que Ele cresça, cresça, cresça. E a gente diminua, diminua. Ora, basura, importa isso, irmãos. Porque nós estamos aqui na posição de servos, de adoradores. Quem vem adorar em espírito, em verdade? Que lindo, né, irmãos? Hoje está fechando essa festa linda, espiritual. Quero parabenizar a igreja. Está tudo lindo para a glória de Deus. Quero louvar a Deus e agradecer as irmãs pelo convite. Amém? Que Deus abençoe essa obra. Abençoe as mulheres, segundo o coração de Deus. Abençoe essa congregação, cada visitante, cada alma presente. Cante assim: meu Jesus maravilhoso és, minha inspiração a prosseguir. E mesmo quando tudo não vai bem, eu continuo olhando para ti, pois sei que tu tens o melhor pra mim. Há um segredo no teu coração, ó, dai-me forças pra contigo, guardando a promessa em oração. Fica, Deus, está o meu coração, firme nas promessas do Senhor. Eu continuo olhando para ti, e assim eu sei que posso prosseguir.
Amor não cessa, eterno não tem fim. Quão grande és tu, Senhor, quão grande és pra mim. Sua graça é meu refúgio, descanso no teu poder. Então diga pra ele: maravilhoso és. Firme, ó Deus, está o meu coração. Firme nas promessas do Senhor. Eu continuo olhando para ti. E assim eu sei que posso prosseguir. E mesmo quando eu chorar, as minhas lágrimas serão para regar a minha fé. Deus de aliança, Deus de promessas, Deus que não é homem pra mentir. Tudo pode passar, tudo pode mudar, mas sua palavra de pé, a palavra de Deus se cumprir. Deus de aliança, Deus de promessas, Deus que não é homem pra mentir. Tudo pode passar, tudo pode mudar, mas sua palavra vai. Deus, amém? Coloque sobre seus pés em nome de Jesus, livro de Juízes, o capítulo 4. Amém? Nós temos o tema baseado aqui no versículo 9, mas eu quero ler aqui o cântico de Débora e Baraque, amém? No capítulo 5, louvado seja o nome do Senhor. Livro de Juízes, capítulo 5, do versículo 1 ao versículo 5, amém? Glória a Deus. Toda a honra e toda a glória pertence a Jesus. Ele é o Deus de aliança. Ele é o Deus de promessa. Aleluia. Ele é aquele que fala e cumpre. A palavra dele não volta para trás vazia. Não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Amém?
Quem encontrou, diga amém. Amém. Vamos à leitura da palavra de Deus. Livro de Juízes, capítulo 5, versículo 1 ao versículo 5. Diz assim: cantaram Débora e Baraque, filho de Abinoam, naquele mesmo dia, dizendo: porque os chefes se puseram à frente em Israel, o povo ofereceu voluntariamente, louvai ao Senhor. Ouve, reis, dai ouvidos, príncipes, eu cantarei ao Senhor. Salmodiarei o Senhor Deus de Israel. O Senhor, saindo tu de Seir, caminhando desde o campo do Edom, a terra estremeceu, os céus gotejaram, sim, as nuvens gotejaram águas, os montes se derreteram diante do Senhor, e até o Sinai diante do Senhor Deus de Israel. Amém? Vamos orar. Senhor, meu Deus e Pai, estou aqui na sua presença. Deus, acabando de ler a tua palavra, que é fiel, é justo, é verdadeiro e não volta para trás vazia. Doce meio amigo Espírito Santo, revela o teu querer, a tua vontade, Senhor, que diminuamos nós, cresça o Senhor na nossa vida. Prepara a terra do nosso coração para receber a semente preciosa da tua palavra. Fala conosco, para a glória de Deus Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém? Quem diz amém? Amém! Pode se sentar, desocupar as tuas mãos e tocar o instrumento perfeito que Jeová te deu. Pode exaltar aquele que é Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Glória a Deus. Irmãos, nós lemos aqui o cântico de Ana, aleluia, de Débora e Baraque, melhor dizendo, irmãos. Só pode cantar vitória, irmãos, aquele que lutou e venceu. Nós temos aqui um cântico de vitória, mediante uma batalha com vitória. Muitas das vezes queremos ser vitoriosos, mas não queremos lutar. Muteremos que faça alamanai. A Bíblia mostra para nós também, em 1 Samuel capítulo 2, quem não conhece a história de Ana? Mulher essa que chorou muitíssimo, apresentou um propósito do Senhor. Apesar que a gente acha que ela ora um dia e recebe no outro, segundo a história, ela ora aproximadamente 25 anos. Mas o tempo dela chegou. Ela teve que batalhar uma luta interior constante, com perseverança. Mas quando a bênção dela chega, no capítulo 2, ela está cantando o cântico de vitória. A Bíblia conta para nós também que Israel atravessaram o Mar Vermelho. Eles cantaram do outro lado o hino da vitória. E eu quero dizer que para ser vitorioso e vitoriosa, muitas das vezes nós vamos tratar de achome na gai, vamos travar batalhas ferrenhas e travadas mesmo. Mas eu quero dizer que a vitória está lá na frente nos esperando. Querem ser vencedores? Então lute e vença no nome de Jesus Cristo. Essa história na Bíblia Sagrada, e nós vamos ver o destaque dessa mulher de Deus, que é Débora, que significa abelha. Débora, irmãs, aleluia, uma profetisa do seu tempo, juíza. Elas teve um destaque muito grande. Muitas das vezes as pessoas não entendem o ministério feminino na terra, aleluia, mas nós vemos que desde o passado houve mulheres que Deus levantou para fazer diferença, e Débora era uma dessas mulheres. E nós vemos Débora sendo, sim, uma mulher casada, uma profetisa do Senhor, uma juíza e casada com Nabote. Essa mulher está agora debaixo das palmeiras de Israel, e ela agora vai julgar, aleluia, toda a situação que aqueles povos traziam, porque não haviam reis na terra ainda. Antes dos reis haviam juízes, e Débora estava na listagem desses, como essa mulher de coragem, essa mulher guerreira. E nós vamos ver que Cícera, irmãos, ele oprimiu o povo, aleluia, há 20 anos. O povo de Israel está sendo oprimido debaixo de um jugo muito duro. De quem? De Cícera. A Bíblia mostra para nós que durante 20 anos Israel está sobre a opressão de Cícera, aleluia, por causa, aleluia, da desobediência. Então nós vamos aprender que muitas guerras são procedentes da desobediência, mas nós vamos aprender aqui mais uma vez e fazer lembrança que a obediência, ela traz a bênção sobre as nossas vidas. O Senhor dizendo que a Israel, para Israel, Deuteronômio 28,
mandamento. E se eles guardassem os mandamentos, os preceitos, a palavra do Senhor, viriam sobre eles toda sorte de bênção. Mas em contraste disso, se tivesse a desobediência, haveria a maldição. Quantos querem aqui estar diante do Senhor e vão lutar para obedecer a voz do Senhor Todo-Poderoso? Oh, aleluia! E nós vamos ver aqui no resumo de história, irmãos. Aleluia, glorificado seja o nome do Senhor. Uma situação onde eles vão subir a trazer uma situação para Débora, porque Juíza, ela tem uma responsabilidade na mão. A palavra que é direcionada na boca dela, e mais ainda, ela é profetisa, ela é porta-voz de Deus. Hoje, muitas vezes, as pessoas falam: eu quero ser profeta, eu quero ser profetisa. Mas dentro desta palavra, irmãos, tem um peso de responsabilidade muito grande, porque o profeta e a profetisa tem que ter a direção de Deus, não é? E vai falar o que Deus manda, e a palavra dele, dela tem autoridade na terra. Tem profeta e profetisa de Deus aqui? Cadê as mulheres de Deus? Que Deus está usando e vai usar na última hora? Olha, meu Deus, que arrasta, cara, vai. Oh, ai, que virada, vai cair. Irmãos, são 900 carros de ferro. Cícera, ele é chefe desse exército e ele se sente muito poderoso, porque ele intimida Israel com 900 carros de ferro. Israel olha aquela situação e quantas das vezes guerreou, irmãos, foi oprimido e não venceu batalhas. Orabassu de Calabai. Mas na direção de Deus eu vou dizer assim, aleluia, Débora está dizendo, agora é oportuno tempo, até mesmo a Baraque, e dizendo, são 10 mil homens que vamos agora subir. Orabassu de Cantarébia. O Senhor vai dar nas mãos de Israel a vitória com esses 10 mil homens. Quando Deus quer dar vitória, irmão, não é quantidade não, porque 300 homens de Deão conseguiu vencer um exército tremendo do inimigo. Eu quero dizer para você que tem temido a guerra, porque o inimigo parece forte, parece grande o exército, mas tu tem que acreditar que o teu Deus é maior, porque é ele que vai na frente. Ele está dizendo: Baraque, são 10 mil homens que vão se descer com Bararai, vai descer para peleja, mas o Senhor Deus vai na frente para nos dar vitória. Quem acredita que Deus está na frente? Quem acredita que Deus é maior nesta guerra? Levanta a mão da glória, Deus! Coisa linda, irmão. É olhar aqui para a palavra. Baraque dizendo, versículo 8: se você for comigo, Débora, eu vou. Se você não for, eu vou. Irmãos, irmãs propriamente, olha como que era a autoridade dessa mulher nesse tempo. Olha para você ver a confiança de Baraque para com Débora. Por quê? Porque o seu bom testemunho falava mais alto. Deus simplesmente nos está à procura, filha, do nosso exterior, da roupa que estamos vestindo, ao calçado que estamos calçando, ao bolso que a gente está comportando. O Senhor vai mais além, vai saber da nossa rotina, o meu modo de falar, de viver. Será que tem mulheres aqui nessa noite? Se não estivesse no lugar de Débora, seria dado essa confiança tamanha? Meu Deus, se tu for juíza Débora, eu vou. Quando fala de batalha, de guerra, a gente olha para agora de um exército armado e varões de vitória, né? Varões que pelejam. Nunca a gente vê mulheres, né? Assim, parece que não vem na nossa memória. Mas ele está dizendo: olha, filho, o que está na tua vida é tão grande que tu precisa ir nessa batalha. Ei, mulher, se coloque na posição nesta noite. Porque de comandar a vaca e a sébia, Deus quer nos vestir, nos revestir da armadura e nos capacitar de forma tamanha. Não para sentir-se e ser maior do que ele. Não perder o nosso papel de esposa, de serva, não. Mas o Senhor quer nos levantar para fazer a diferença, para que o brilho que resplandeça em nós, rabaca, rabaca. Quantos querem, quantas querem? Deixa eu ver. Seu marido achou? A sua igreja achou essa mulher virtuosa? A sua vizinhança cai, vizinhança é interagir. Melhor do que aqueles que convivem conosco para nos conhecer, só Deus, né, filho? E aí, a nossa atitude tem glorificado o nome de Deus? Ou somente tem importado como essa varoa, essa guerreira de Deus na casa dele? Porque eu não me posto como uma mulher sábia.
de Provérbios 14, eu derrubo tudo com a mão. Mas o que Deus vem fazer nessa noite? Ele vem nos despertar mulheres que são segundo o coração de Deus. Deus quer fazer a transformação de dentro para fora. Se levante nesse tempo, mulheres de Deus, para fazer a diferença. Quem quer, diga eu quero. Eu quero ser cheia do Espírito Santo. E não portar só credencial, cargo, capa. Não! Eu quero ter uma essência maior. Eu quero o brilho de Deus resplandecendo aonde eu passar. Deus está te chamando, filha, nesta noite. Mulheres que vencem batalhas. Carregar essa manga e vai pra luta, vai pro jejum, vai pra oração. Não tem medo quando Satanás levanta pra destruir a tua casa, quando a perseguição vem. Quanto maior a luta, mais ela dobra o joelho, mais ela ora, mais ela clama, mais ela busca. Débora, mulher em destaque, ficou registrado na palavra. E como vai ficar se até então nós não sabemos, né, irmãos? Um dia, a hora que o Senhor vem. Mas qual será a lembrança de nós depois? Se assim o Senhor o chamar, como farão memória de mim, de você? Não estamos aqui para falar de ninguém que é sobrenatural, filho. Não, não existe super mulher, super homens. Existem pessoas com o coração aquebrantados, dispostos, sujeitados ao Senhor, que buscam a presença dele, estão dispostos a ser cheio de Deus. Tem alguém que quer ser cheio de Deus? E na direção de Deus, ela está dizendo, são 10 mil homens. Esses vão estar na batalha, Baraque. Ele falou, olha, você tem que ir também, Débora. Sem você eu não vou, não. Que coisa linda é isso, irmão. Que honra é essa? Aleluia. Deus está destacando essa mulher, irmãos, ao seu tempo. Eu quero dizer, filha, você tem valor no reino. O ministério feminino é valioso para Deus na terra, igreja. Mulheres, Deus está te chamando, filho, para você não prostar, para você não recuar na batalha. Não tenha medo, porque o Senhor Jeová vai na frente para te dar vitória. E ela está dizendo, tem certeza, Araque, ó. Só que a honra não vai ser por você, vai ser por uma mulher. Tem problema? Tem não, porque você é mulher de Deus. Que coisa linda, hein? Tem mulher de Deus aí? Tem. A confiança era grande demais, irmãos. Oh, aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Cícera está sabendo dessas coisas. No coração dele já dizendo, ah, mais uma derrota para Israel. Eu vou entrar nessa guerra com os meus 900 carros de ferro. Vou intimidar Israel. E isso, aleluia, nossa terra sai com a vitória mais uma vez. Só que ele não estava entendendo que naquele dia Deus resolveu fazer algo diferente. O inimigo está olhando e dizendo, ela vai prostrar, você vai ver. Olha o filho dela, como é que está, o marido, a família. Não vai dar conta, olha a luta que ela está passando aqui. Vai desistir, vai parar de pregar, vai parar de orar, vai parar de onde calabandarabacaia. Mas Satanás não sabe que o Deus que nós estamos servindo já tem preparado o caminho para nós passar. Fica tranquila, Débora, porque o Senhor vai pelejar. O Senhor tem uma estratégia, uma direção para você no meio dessa peleja. Levanta a tua cabeça hoje. O exército inimigo pode parecer muito bem armado, mas maior o que está conosco do que ele. Que está lá fazendo a vontade de Satanás. Esse homem que conta segredos, que conta. Quem tem intimidade, Deus conversa com ele, conversa com ela. Tem íntimo de Deus aí, deixa eu ver. Não é conhecer, é ser íntimo, é ser amigo. Ei, é ter intimidade com ele, com o Espírito Santo. Na boa, ele vai. A mão ele aqui da massa, é cá. Muitas das vezes vai ter que descer para ele crescer, mas é uma coisa boa. Quando a gente desce, ele cresce. Quando a gente busca na intimidade, ele traz para nós. Como é maior, é maior que é minha. Fica ligado que é o mistério de Deus. Fala, como é maior. Ai, eu vou destruir para sobre.
dá Israel mais uma vez, porque é 900 calos de ferro. É 20 anos de tormenta, vai ser mais uma derrota para eles. Te prepara, mulher, porque o quadro vai virar. Dentro da tua casa, no teu ministério, na tua vida pessoal, te prepara. Aleluia. Levanta, Baraque. Vamos sair para a batalha. Vamos lá. Porque o Senhor vai na frente. Deus vai na frente, abrindo o caminho, quebrando as correntes, tirando os espinhos, ordenar os anjos para contigo lutar. Ele abre as portas para ninguém mais fechar. Ele trabalha para o que nele confie. Caminha contigo, de noite ou de dia. Ergue as suas mãos, sua bênção chegou. E aí, comece a cantar como muito louvor. Colocar na tua boca. Você vai cantar que nem Israel do outro lado, o hino da vitória. Vai cantar que nem Ana, o cântico da vitória. E vai cantar como Baraque e Ana, o cântico de vitória. Prepara a tua fé. Pode ir, Baraque. Vamos lá, o Senhor vai na frente. O Senhor vai na frente, por que tu tá temendo? Ah, eu disse pra ir, Juliana, mas eu tô com medo. Com medo de quê? Com medo pra quê? Levanta tua mão e recebe coragem e ousadia do Espírito. Não para fazer tumulto e confusão e contenda. Não. Joga fora essas coisas. Recebe autoridade, recebe ousadia, unção de coragem. Para lutar pelo reino, pela obra, pela tua casa. Ei, em nome de Jesus. Mulher, esse mundo, coração de Deus. Pode ir. A guerra. Versículo 15. A espada agora está corta. As batalhas de antigamente, irmãos, sangrentas, permitidas até então. Hoje nós vamos entender que a nossa guerra não é contra errai, de omenahaiá. Contra sangue, contra errai e contra carne. Contra gente guerreando entre si, irmãos. Ó, eu ataco ela, ela me ataca, irmãos. É um reino. E a Bíblia diz que o reino dividido não vai subsistir. Vai cair por terra. Mas sabe qual é a chamada de louvar, mulher? É, filho. É unificar nossas mãos e sair para a batalha para guerrear contra as forças espirituais da maldade nos lugares celestiais. Bem-vindas para ser resgatadas. Oh, aleluia. Israel se reúne, 10 mil homens. Baraque, Débora, mulher de Deus. E de repente, irmãos, quando a batalha trava, aparece outra imagem feminina. Quem é ela? É Jael. Jael, mulher de Éber. Ela se levanta no cenário. Deus acaba agora de direcionar Débora, juíza Israel.